CSGO.net, então? Lembrando, galera, se for depositar no CSGO.net, o link tá na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui e utilize o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40%, isso mesmo, 40% de bônus no depósito. Além disso, você participa de sorteios mensais e tudo mais. Mano, 40% de bônus já é coisa pra caramba. Tá, galera, vamos começar abrindo umas caixinhas aqui. Vamos abrir logo de cara 5 do Falenzeira, que não tem erro, né, clã? Não tem erro. Usei seu bônus de 30%. Também participo do sorteio da Butterfly. Tem que ter usado o cupom SAULLO. S-A-U-L-L-O. Qualquer mês que você depositou usando o cupom SAULLO, vale. Agora, não existe o... Não pode usar, tipo, SAULLO 15. Aí não tá mais valendo. Bora. Aí, ó. Uma AK Bloodsport. Até que ok. Vamos que vamos, rapaziada, $800, o que eu faço? Ó, como hoje entramos aí no mês de abril, e aqui é a semana do jokes, né? Tipo, joke é tipo pegadinha, né? Então vamos abrir 10 vezes a caixa prank. Caixa prank. Bora. Caralho! Caralho, mano, que sorte a sua, Saulo! Veio a faca, irmão, na caixa prank. Cê é louco, cê é louco. Ainda veio uma casa imóvel. Cê é louco. Será que é prank? Será que é zoeira? Na hora que eu for pegar ela, vem nada? Que cara mais engraçado. Tá, galera, ó, 688 doll. Vamos abrir minha caixa 10 vezes, né, clã? Tem que ter minha caixa. É, eu usei saldo 30 no Insane. Show. Opa! Para Casey Harden de Azimo. Eita, que foi profitaço. Todo mundo parado, isso é um assalto. Que frase aleatória. Tipo, parabéns. Ao invés de tipo, parabéns, não. É todo mundo parado, isso é um assalto. Ah, eu roubei o site. Entendi, eu roubei o site. Ah, agora eu entendi. Caralho, clã, a gente abriu 267 dólares de profit, papito. Mano, o aprimoramento tá me taxando de tal forma, irmão. Quem lembra? Mano, o aprimoramento pra mim tá me taxando muito. Os inscritos estão profitando muito no aprimoramento. Eu só me ferrando. Sério, sério, sério. Fica vendo. 36%. Vai dar ruim, certeza. Deu bom, porra! É isso! Respeita! É a zica reversa, clã! Caralho, é a zica reversa! Olhinhos, uma caixinha de faca aí. Se vier uma faca mais de $500, eu deposito $100 pra você, Júnior. É, não vale mais 200 do que $500. Mas vale 200, ok. Vamos mais uma. Era melhor essa, mas essa aqui não é ruim também, não. Não é ruim, não, é ótima. Pode. Clã, vocês acham que eu devo vender tudo e tentar pegar alguma coisa legal no aprimoramento? Ou eu jogo no aprimoramento e tento pegar algo mais legal? Vamos ver aqui o que, que tem de opção. Ó, o que dá pra fazer também é vender elas e jogar o dinheiro no aprimoramento, que é bom também. 700, voltamos pra estaca zero, basicamente. A gente tava com 700, então voltamos pra estaca zero. Deixa eu ver um negócio aqui. Uma caixa sal. Vamos ver o que, que uma caixa sal é capaz de fazer. Pum. Duas. Pum. 3, pum. 4, pum. 5, pum. Nossa senhora, tem que abrir 10 de uma vez, então. 10 dolinhas numa faca, confia, salve. Tiba da família Bey, obrigado pelos beats, lindão. Eita, que 10 veio a faca. 10 caixas Saulo veio a vaquinha. Ah, vamos abrir duas caixas de faca aqui pra ver qual que é da fita. Só pra ver mesmo qual que é da fita. Só duas caixas de faca, como quem não quer nada. A caixinha de faca vem forte, papito! Butterfly, 295, cara, é um Beach Slaughter, 585, papito! Ai, meu Deus, Tiba da família B, tô sentindo uma haul no all-in. Nem fudendo. Ai, olha o que, que eles vão fazer eu fazer, mano. Ah, mano, não.
Tiba, se eu perder tudo, é um dia de ban pra você, irmão. Um dia de ban pra você se eu perder todo o dinheiro. Dragon Lore é top, eu vou pegar. Deixa eu ver aqui, solicitar. Ah, mano, a única coisa que tem pra tirar é esse Welcome to the Jungle, mas eu não vou pegar, não. Não vou pegar essa Welcome to the Jungle, vou deixar a Dragon Lore paradinha aqui. E essa daqui, essa Karambit também não tá disponível, mano. AK, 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 AK. Muita gente aí falando pra eu pegar a AK. Essa AK, clã? É ela? Sim! Qual a chance dela vir blue do blue gem? Eu retiro a AK que a gente... que vocês estão querendo. Se ela não vier legal, a gente devolve e faz um aprimoramento pra alguma skin legal. Isso. Sim. Ok. Show. Justo. Então vamos. Vamos pegar essa AK. $556. AK-47. Aquecimento de aço. Factor New Stat Track. Não. Vamos voltar lá pro site ela e vamos fazer aquele famoso apri. Vamos lá, clã, voltou aqui a casinha. Vamos jogar ela pro aprimoramento, então foi o prometido. E vamos tentar pegar uma coisa foda logo pra nós. E eu vou largar essa Alp Dragon Lore ali quietinha, quietinha. Temos Butterfly Doppler, barata ainda, $817, tá barato Butterfly Doppler. Pode vir, ai eu quero. Ai, eu vou. Foi. Isso, clã, é isso. Uhul, vem Butterfly Dopplerzinha. Não, nem brinca comigo, nem brinca, que você vai vir pra mim, de um jeito. Calma, daqui a pouco a gente volta. Não tenho pressa não, Butterfly. Bora, clã, vamos tentar solicitar de novo essa Butterfly. É, mano, então ocorreu um erro. Eu acho que na hora que eu ganhei a faca, ainda tinha uma disponível no site. Só que agora, todas as facas tá mais de $1,000 aqui, ó. E o site tá falando que ela vale 817. Então, na teoria, a gente precisa trocar por outra coisa, mano. Mas, mano, olha aqui os bagulhos. É louco, dá eu não. Eu prefiro, mano, se não for pra pegar essa Butterfly, eu prefiro vender. Vim aqui na caixa de faca, que eu não vou ter paciência, eu quero tirar alguma coisa do site. Vou esperar até amanhã pegar. Vou abrir 4 caixas de faca e a gente vê qual que é da fita, entendeu? Me fudi, no caso. Lucas, obrigado pelo sub, lindão. É, na verdade, me fudi mais ou menos, né? Que essa daqui compensou, essa daqui compensou também. É, 770, a gente gastou 790. Ok, não foi ruim, não. Vou vender essa. Vai ter 700... Puta que parola, preciso de mais $3, tá? Calma aí, aprimoramento. Preciso de mais $7, então eu preciso jogar... Pá, 33% pra ganhar essa Hyper Beast. Safe, God. A gente vende ela, 820, a gente consegue abrir 4 caixas de faca de novo e boa. Vende a Dragon Lore. Não, a Dragon Lore eu não vou vender não, vou ficar com ela. Cipada é o God. 200, 870. God pra caralho. Caralho, 7% ele ganhou essa luva. Aprimoramento. Caralho, ele fez $14 virar 140. Mano, deixa eu tentar fazer o que esse cara fez, só que agora numa proporção de 1000. Tipo, tentar jogar $100. Não, pra 500. Não sou nem tão, assim, tão ganancioso, não. Tentar fazer essa faca de $100 virar esse M9 Doppler. 15%. Foi. $100 virou 500. Mano, vender, temos $3,200. Caralho, vamos solicitar essa M9, essa M9 vem, a M9 vem. Se vier Phase 2 ou Phase 4, eu aceito. Se vier Phase 1 ou Phase 2, eu devolvo. Ou Phase 3, eu devolvo pro site. Phase 1 ou Phase 3, eu devolvo. Mano, será que a Butterfly bugou aquela hora? Tenta de novo, vai, tenta de novo. Não vamos, foda-se.
É isso, clã! É isso, não tem tadinho. Tô falando! Eu tô falando! Tem! Ah, mano, tá, essa bateria eu falei tá bugada, mas agora, como eu já peguei essa daqui, eu vou deixar ela guardadinha, amanhã eu retiro. Deixa ela guardadinha. Vamos ver, a M9 veio Phase 1. Vale 575 dólares. Mano, vamos ver ela dentro do jogo, mas eu acho que é Phase 1. É, vamos ver. Eu queria se fosse uma Phase 3, mano. Phase 3 eu ia... Ó, legal. Phase 3 não, Phase 4. No Phase 4 ou Phase 2 eu iria. Como tá Phase 1, eu não vou pegar não, mano. Ela tá Phase 1. Tipo, as Doppler, tem Doppler que compensa pegar, tem Doppler que não compensa pegar muito não. Aí, essa daqui é uma das... No caso, é uma que não compensa tanto. Então eu vou devolver ela, só que eu não vou vender não. Deixa eu ver aqui as Doppler que estão disponíveis pra vender. Essa aqui é Phase 4. Essa aqui já é linda. Ó que maravilhosa. 485 dólares. Preço. Nossa, é capaz de se eu solicitar de novo, vem essa. Phase 4. Aí sim eu vou solicitar de novo. Rapaziada, vamos brincar mais no aprimoramento. Essa faca que eu não vou de jeito nenhum vender. Essa daqui eu vou tentar pegar a outra de novo. A gente tem essas duas skins pra brincar ainda. A gente tem 500 dólares pra brincar, porque, mano, a gente tá muito no profit. A gente tá com 3.274 dólares aqui, mais 400. 3.760 dólares. Então vamos aqui, ó. Vamos ver o que a gente faz com essa daqui de 250 agora. 250 vira o que, clã? Vira uma M9 Doppler um pouquinho mais cara pra gente tentar pegar. Aí ela pode vir a Phase 3, né? Ela pode vir a Phase 4, quer dizer. Vira, então vamos. Ai, não virou não. Ih, rapaz. Ah, agora eu quero pegar essa daqui, mano. A chance dela vir a Phase 4 é grande até. Vamos tentar ela de novo. Torce pra vir a Phase 4, clã. Doppler Phase 4 é top. 42%, bora. Ai, fui taxado. Taxado, Saulindro. Tá, eu tenho essa faca aqui só, mano, agora. Só tenho essa faca, a única coisa. Deixa eu ver aqui um negócio. É 100% o Saulinho que vem ela? Mano, é a mais próxima, mano. É a mais próxima essa daqui, ó. 485, deixa eu ver se é ela. É ela, irmão. A mais próxima é ela, do 489. Eu tô pensando seriamente que pode ser real ela. Ai, mano, eu sou idiota, foda-se. 33%, vai. Ah, já veio. Pelo menos isso. Já veio. Deixa eu solicitar ela de novo, ó. Ó, solicitei 489. Na teoria, vem a de valor mais próximo daqui, ó. A de valor mais próximo pra 490 é essa daqui, ó. De 485, ó. É, tá bom. Tá, galera. Tamo aqui com 590 dólares ainda. Vamos abrir duas caixas de faca? Mais duas caixinhas de faca. Mano, respeito o rei do... Tem! Mais 10. Ah! Mais uma. Isso é um assalto. Nossa, que ganha. Espera, sério. Nossa, que ganha. Espera, sério. Nossa, que ganha. Mano, no total, então, 1913 mais 485 mais 489 mais 259 mais 633 mais 234 mais 234. 4.250 dólares. A gente entrou com 700. Cê é louco. Hoje é o dia do profit, irmão. Dia 1º de abril deixou de ser o dia da mentira para ser o dia do profit. Dia internacional do profit.